volta do altar. Esse fogo é do espírito, não pode se apagar. Tem quente frio que não dá glória a Jesus. Tá seguindo a Herodes, vive em treve, não em luz. Crente gelado no céu de luz nunca vai. Mas se o crente é poderoso, é só da glória e o fogo cai. Que fogo é este em volta do altar? Esse fogo é Jesus Cristo que está neste lugar. Que fogo é este em volta do altar? Esse fogo é do Espírito, não pode se apagar. Sou barulhento, pois eu sou pentecostal. Gosto muito de dar glória para repreender o mal. Tem muita gente que não gosta, logo sai. Mas aqui nesta igreja o povo gosta e o fogo cai. Que fogo é este em volta do altar? Esse fogo é Jesus Cristo que está neste lugar. Que fogo é esse em volta do altar? Esse fogo é do Espírito, não pode se apagar. Fogo de Cristo é gostoso e queima o mal. Desenterra o pecado, esse fogo é o tal. Se existe fogo, o pecado logo sai. Jesus vence o inimigo e assim o fogo cai. Que fogo é esse em volta do altar? Esse fogo é Jesus Cristo que está neste lugar. Que fogo é esse em volta do altar? Esse fogo é do Espírito, não pode se apagar. Quando tem fogo, Satanás não brinca não. O Espírito opera, não existe confusão. Nesta igreja, ele não entra, só sai. Onde tem poder de Deus, é só pedir que o fogo cai. Que fogo é este em volta do altar? Esse fogo é Jesus Cristo que está neste lugar. Que fogo é esse em volta do altar? Esse fogo é do Espírito, não pode se apagar. Línguas estranhas hoje vão descer aqui. Segurar na mão do anjo, ele já está aí. É brasa acesa, esse povo pro céu vai. Tá falando em mistério e é assim que o fogo cai. Que fogo é este em volta do altar? Esse fogo é Jesus Cristo que está neste lugar. Que fogo é esse em volta do altar? Esse fogo é do Espírito, não pode se apagar.